Deus está aqui, Deus está aí. Como é bom sentirmos a presença de Deus juntos, não é verdade? Eu aqui no estúdio, você aí onde você estiver, na sua casa, no seu trabalho, viajando, no Brasil, fora do Brasil, enfim, onde você estiver, que coisa mais boa podermos estar juntos, sentindo o trabalhar de Deus por nós, o trabalhar de Deus em nossas vidas. Que maravilhoso! E antes de entrarmos aqui para a segunda lição, lembram? Falei no episódio passado sobre a primeira lição, né? Que aprendemos em toda essa história de José. Ainda estamos aqui finalizando essa história de José. Primeira lição, Deus opera soberanamente tudo para a sua glória e para o nosso bem. Falamos sobre isso. E a lição de hoje, hein? A segunda lição. José viveu completamente livre de amargura, apesar das adversidades pelas quais passou. Mas antes, eu sinto no coração aqui de a gente orar. Então vamos fazer isso, né? Porque quando vem esse sentimento, não dá para fugir, não dá para fugir. Pai querido, nós estamos diante da tua presença, Senhor, te agradecendo, porque esse ambiente é um ambiente de fé. E nós construímos juntos esse ambiente de fé confiando em ti, confiando que podes curar, podes libertar, podes abençoar um coração aflito, a aflição pode sair, pode desaparecer, a solidão pode ir embora, esse sentimento de solidão, de tristeza e até depressivo, Senhor, esse sentimento pode ser extinguido. Nós sabemos que a depressão é uma doença muito séria, e pode pegar qualquer um de nós. Mas também sabemos, Senhor Jesus, que tu és poderoso para tocar o coração, a vida depressiva e tirar todo esse sentimento. Quantas mães e pais estão orando fervorosamente por filhas e filhos que aparentemente não tinham motivo para estarem em tristeza ou enfrentando uma depressão. Mas é o corpo, Senhor, é a mente. É a dificuldade, é a saúde. Então atende a oração dessa mãe, desse pai. Atende, Senhor, o pedido deles para que a depressão de filhas e filhos saia. São filhos tão bons, que se formaram, que podem trabalhar, que podem fazer coisas tão boas. E estão tão tristes, depressivos. Muda este quadro, Senhor. Tira o sentimento depressivo, tira o pensamento suicida, Senhor, tira, que possa ser trocado por um desejo de viver, um desejo de vida, vida, porque tu és vida e vida abundante, Jesus. E eu oro com confiança, te agradecendo por todos os psicólogos, psicólogas, todos os profissionais desta área, que trabalham muito para ajudar pessoas depressivas, trabalham mesmo, Senhor, com tudo que estudaram. Alguns fizeram pós-graduação, foram além, estão fazendo de tudo para ajudar. Então ajude-os também a terem cada vez mais sabedoria e palavra para ajudar aqueles que enfrentam uma depressão. Obrigado, Senhor. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. O Senhor sabe, né? Por que a gente precisa fazer esse tipo de oração? O Senhor sabe. Bom, a segunda lição tão importante. José viveu completamente livre de amargura, apesar das adversidades pelas quais passou, apesar de cada golpe que sofreu. Mesmo na velhice, não guardava ressentimento. A árvore de sua vida não produziu fruto amargo. Maravilhoso isto, né? A árvore da vida de José não produziu fruto amargo. Poucas coisas são mais difíceis ou perturbadoras do que ver uma pessoa idosa, amarga, envolta num manto de ira, dizendo palavras feias, relembrando erros cometidos contra ela,
alimentando-se dos refugos das lembranças do que poderia ter sido e não foi. É triste quando uma pessoa idosa só vive desta forma, pensando nos erros do passado, nos erros de outras pessoas contra ela, pensando no que poderia ter feito e não fez. Isso é triste. Então, que Deus nos ajude a vivermos de uma forma muito coerente diante da presença dEle, para que na velhice possamos estar satisfeitos, alegres, produzindo frutos, lembrando da bênção que a gente foi na caminhada da família e das outras pessoas. O tempo é agora. Você que ainda está em uma idade produtiva, parabéns! E você que está me acompanhando aqui, que já está idosa, idoso, Deus fala com você também. Deixe para trás toda amargura, deixe para trás todo sentimento contrário a alguém. Não vale a pena. Não vale a pena você ficar com isso na mente, no coração. Ah, aquela pessoa fez aquele mal para mim. Ah, agora estou eu aqui, nesta idade. Mas não me esqueci. Esqueça, esqueça, isso vai fazer bem para você. José estava em paz. As últimas palavras de José nos ensinam. É isso mesmo. Até nas últimas palavras de José, nós temos um ensinamento muito poderoso. Ele estava feliz. Feliz. Eu morro, mas Deus certamente vos visitará. Ele faz uma profecia. José profetiza no final da sua vida, nas suas últimas palavras: Deus certamente vos visitará e vos fará subir desta terra para a terra que jurou Abraão, a Isaque e Jacó. E José fez jurar os filhos de Israel que os ossos dele não ficariam ali. E morreu José com 110 anos, e o embalsamaram e o puseram num caixão no Egito. Eu acho muito interessante isso aqui. José sai de cena suavemente, assim como ele entrou em cena. José sai de cena de uma forma suave. Deus quer que você, minha querida, meu querido, tenha uma vida suave, tranquila na sua velhice. Então, se eu estou falando com você que tem mais idade, né, que o Senhor lhe ajude. Não fique falando palavras feias, não fique com ira no coração. Isso não vale a pena. Não fique só reclamando também. Não, não, não fique. Não fique reclamando. Agradeça a Deus pela vida. Agradeça a Deus por tudo que Ele tem feito. Agradeça. Somente agradeça. Charles Swindoll faz um lembretezinho interessante aqui. Ele diz: uma mulher escreveu estas palavras penetrantes. Será que todos os porquês realmente importam? Poderiam todas as respostas eliminar o sofrimento ou todas as razões secarem realmente meus olhos, embora viessem do tribunal dos céus? Não. Eu choraria outra vez. Meu Deus, tu me salvaste do negro abismo do inferno. Oh, salva-me agora da tirania da amargura. Tirania da amargura. É bem isso mesmo. Tirania da amargura. Não seja amarga, amargo na sua velhice. Não seja amarga, amargo, não. Enxergue tudo que Deus tem feito por você. Enxergue o fato de Deus ter enviado Jesus Cristo para resgatar, redimir você, perdoar você e, como esta mulher disse, salvar do inferno, o negro abismo do inferno. Então regozije-se, se alegre, tenha uma velhice alegre. Lembre-se das coisas tão boas que já aconteceram. Como é que você quer encerrar os seus dias aqui na terra, hein? Você quer encerrar os seus dias numa amargura, numa tristeza, lembrando de erros do passado, de erros que outros cometeram contra você?
Vamos fazer uma escolha de passar nossos últimos dias como José, tranquilizando aqueles que nos rodeiam, espalhando um encanto contagioso para com aqueles que nos rodeiam, um encanto de graça. Essa é a verdade. Cheio de esperança nas promessas de Deus, é isso que a gente vê nessas últimas palavras de José. Ele tranquilizando as pessoas que o rodeavam, ele estava espalhando o encanto contagioso da graça maravilhosa. Tudo isso a gente vê nesses últimos três versículos de Gênesis, Gênesis 50, quando acaba Gênesis. Se acaba com estas palavras tranquilizadoras de José. Que coisa maravilhosa! Eu quero espalhar graça até o último momento da minha vida. Que o Senhor me ajude a espalhar graça. Que você possa espalhar graça até o último momento da sua vida. Espalhar graça e amor. Oh, Senhor, obrigado por esta lição maravilhosa. Obrigado, meu Deus, porque tens prazer em nos inspirar e podemos aprender tanto com essa história, a história de José. Obrigado, meu Pai, por mais esse episódio. Agora ajude-nos, Senhor, a colocarmos em prática tudo o que estamos aprendendo. Eu oro em nome de Jesus por aqueles que já estão na velhice, mas estão amargurados. Há uma amargura no coração desta irmã, deste meu irmão que já está com idade avançada. Tira esta amargura, Senhor. Tira estes momentos de explosão que estão acontecendo e se intensificando, lembrando de erros cometidos contra eles, alimentando estes sentimentos de amargura. Retira tudo isso, Senhor, e traz um sentimento de paz. O mesmo sentimento de paz que estava no coração de José quando ele partiu desta terra. Traga este mesmo sentimento, Senhor. Abençoa esta querida, este querido que está na idade avançada. Que possa saber abençoar os que estão à volta. Que possa ministrar bênçãos para aqueles que estão à sua volta. Que possam regozijar em si. Na tua vitória, Jesus, a tua vitória sobre a morte. Jesus, obrigado, obrigado. Amém. Graças a Deus. O Senhor sabe muito bem porque estamos estudando isso, não é verdade? Você tem muitos motivos para se alegrar. Você realizou muitas coisas boas. Alegre-se. Alegre-se. Não sei qual foi a sua profissão, não sei se você trabalhou na lavoura, não sei se você foi uma professora, um professor, não sei se você sofreu tanto lá no passado para estudar, para se formar, para dar as aulas numa escolinha pequena, numa escola grande, não sei se você sofreu na sua profissão como pedreiro, como carpinteiro. Foi muito sofrimento, muito trabalho, não sei. Mas sei dizer uma coisa, você foi relevante. Você fez a diferença com a sua profissão, trabalhando na roça, plantando, colhendo. É, você fez a diferença. Hoje você está com idade avançada. Mas celebre a diferença que você fez. Poderia aqui falar de tantas profissões, não é? Mas o Senhor colocou no meu coração estas palavras. Deus abençoe você. Que foi motorista a vida inteira, agora está aí na velhice. Dirigiu seu caminhão, está na velhice hoje, não é? Andou de bicicleta para trabalhar na fábrica, chuva, frio. Hoje você está na velhice. Pense nos momentos incríveis que você teve. Alegre-se. Isso, não deixe-se consumir pela amargura. José não foi amargo na hora da morte, mesmo tendo sofrido tanto. José foi alegre, mesmo na hora da morte, contagiando aqueles que estavam à sua volta. Seja alegre. Até amanhã.